vamos começar a nossa aula de língua portuguesa de hoje? Então, ó, já vai pegando o teu caderno, a tua caneta, o teu lápis para fazer as anotações. Vocês sabem que é muito importante a gente ter sempre esse material para pontuar aqueles pedacinhos importantes para você aí de casa ficar sempre lembrando quando você tiver acesso ao seu material. Então, importantíssimo! Mas vamos deixar de papo e vamos saber qual é o tema de hoje. Vamos lá? Bom, tema de hoje é esse, amores. Paragrafação é o tema da nossa aula de hoje. E nós temos os objetivos de aprendizagem. Quais são esses objetivos? Então, preste bem atenção, porque o primeiro é associar o parágrafo a um conjunto de informações que constituem uma cena da história, o outro ponto é destacar alguns critérios de agrupamento de informações em parágrafos. E o terceiro é desenvolver a capacidade de interpretar textos. É isso aí. Três pontos essenciais que são necessários quando a gente está aí com ah, um texto e quando a gente vai começar a fazer essa análise, a gente precisa ter esses cuidados, associar, destacar, para que no final a gente consiga desenvolver o que? A interpretação. Então não é só você ler, você precisa ler. E interpretar, que esse é o objetivo de toda a leitura, ok? Mas vamos saber mais um pouquinho sobre o tema de hoje que é paragrafação? Será que você aí de casa sabe o que é ou já ouviu falar? Bom, paragrafação, o que é e para que serve? Quando você ouve essa palavrinha, o que é que você pensa aí em casa? O que é que te remete a essa palavra paragrafação dentro de textos? Será que você aí já conseguiu colocar o pensamento aí para funcionar e descobrir o que significa essa palavra? Bom, o que é? Primeira coisa, tem a ver com parágrafos. É isso mesmo. Paragrafação tem a ver com parágrafos. E você sabe o que é um parágrafo dentro de um texto? E para que serve esse parágrafo dentro desse texto? Então a nossa linha de pensamento sobre o tema paragrafação é esse. É analisar a elaboração dos parágrafos. Dentro de cada texto, você já notou que tem vários pedacinhos com recuos, ou seja, aquele espaço no início da primeira linha, iniciando com letras maiúsculas. Enfim, se você já notou isso aí, então lembre-se sempre. A gente chama isso aí de parágrafo. Vamos saber um pouquinho mais. Bom, parágrafo, como o nome já diz, tem a ver com o quê? a construção do texto. Então, o parágrafo ele é essencial para que você construa o seu texto. E os parágrafos eles têm uma organização que são contextos verbais, ou seja, esses textos são na forma escrita e eles podem ser tanto em prosa quanto em poesia. Então, é bom a gente ficar ligadinho para a gente saber qual é o tipo de texto aí para indicar quais são as formas de você escrever o seu parágrafo. Então, quando a gente tem a poesia, o texto em forma de poesia, então a gente tem estrofes e versos. Então, anota esse ponto aí. Os textos em forma de poesia são organizados em estrofes e versos. Já os textos em forma de prosa são organizados em parágrafos e frases. Então, se você pontuar isso aí, toda vez que você for ler um texto ou toda vez que você tiver contato com a construção de um texto, você já vai saber qual tipo de texto e como você vai escrever esse parágrafo, certo? Bom, tem mais. Analisa agora essa imagem que tu está vendo, tá? É um poema ou na verdade uma poesia chamada de O amor é fogo que arde sem se ver. Acredito que muita gente já conhece porque é bem antiga do Luiz de Camões. Dá uma olhada nessa estrutura. Essas quatro primeiras linhas que a gente chama de estrofe, por que, que a gente não chama de parágrafo? Porque é uma poesia. Então, toda a poesia, ela não contém parágrafos, ela contém estrofes. E percebe outra coisa, que as estrofes, elas são escritas todas com inicial maiúscula. Então, toda palavrinha que está iniciando a tua estrofe, ela está com letra maiúscula. Então, é outro ponto que você tem quando você vai escrever ou quando você vai ler uma poesia. Agora, observou esses pontos? Vamos a essa história. Observa a estrutura. A princesa e o sapo é o título. Dá uma olhadinha que eu tenho sempre um recuo. E o que seria esse recuo, gente? Esse espaço antes da primeira palavrinha. Então, a gente chama esse espaço aí de parágrafo, tá? E geralmente parágrafos, eles não são longos, tá? São, são parágrafos que não podem ser longos. E é aquela continuação. Você começa com o primeiro parágrafo dando o início da história, depois você tem a continuação e essa continuação, ela vai ser em outro parágrafo, mas esse segundo parágrafo, por exemplo, tem que ter uma ligação com o que você está relatando, com o que você está lendo. Então, são relações entre, par... entre parágrafos que vocês terão ao longo do texto. Então, analisa. Quando ele começa. Numa época muito antiga e em um reino muito distante, havia um rei com três lindas filhas. A caçula era a mais bela de todas. Era dona de uma beleza estonteante e, até o sol brilhava mais forte diante de seus encantos. Então, se a gente der uma olhadinha, esse aí é o primeiro parágrafo do texto. O segundo parágrafo começa aí, ó, em tardezinhas. O terceiro, a bola ia, a bola vinha. E nota outra coisa, gente. A gente tem aí um travessão iniciando, que é a fala de alguém. Toda vez que a gente vai falar, ou vai escrever, na verdade, é a fala de um personagem, a gente não pode esquecer de colocar esse travessão. Mas. Quando você está escrevendo o seu texto, antes desse travessão você tem que deixar um espaço, que é o parágrafo. Então, nunca esquece desses pontos, que é o que a gente vai analisar a seguir, certo? Bom, analisando o texto anterior, olha o que eu falei para vocês, o recuo. O recuo é aquele espaço que a gente tem sempre antes da primeira palavrinha, tá? E depois a gente tem o que não se colocam marcadores então não tem marcadores no início dos teus parágrafos não pode conter tá outra coisa é o uso do travessão ele só pode aparecer se for a fala de um personagem então quando eu falei para vocês do travessão eu também falei que antes dele a gente tem que deixar esse espaço tá? Outra coisa: usar a letra inicial maiúscula no início de cada parágrafo e após terminá-lo mudar de linha. Então se a gente observa no texto anterior, a gente pode ver que eu comecei numa numa época e a palavra numa está com inicial maiúscula, teve esse recuo aí para iniciar o meu primeiro parágrafo e quando terminou a palavrinha encantos que foi a última palavra do parágrafo, eu comecei já na outra linha. Então a gente deve observar também esses pontos que compõem aí o texto. Ok? Outro ponto também que falou foi a questão do, da fala de alguém, de usar a travessão. Então, quando a gente olhar agora o texto, vemos que no quarto parágrafo, onde ele diz Ah, minha bola querida, esse A que foi a fala do personagem está precedido do travessão e antes do travessão tivemos que colocar esse espaço, esse recuo, certo? Bom, colocado agora para vocês os pontos. Agora, quando fazer um texto e com quantas linhas? Será que tem um limite e um momento certo de você elaborar um texto? Vamos saber mais um pouco. Bom, a gente sabe que os parágrafos são essenciais e eles variam. Isso depende muito do teu texto, só que não há um total de linhas exatos para dizer que seria o correto. Então, o teu texto, ele pode ter o total de linhas que você achar adequado. Se houve ali todos os pontos que são fundamentais, que veremos aqui a pouquinho no texto, então, ele pode conter o número de linhas que você quiser, tá? É, também, ó, cada vez que mudamos de ideia, ou seja, cada vez que trocamos de parágrafo ou mudamos de parágrafo, essa ideia tem que ter essa ligação, tá? Não se pode escrever sobre cebola e depois falar sobre carro, por exemplo. A gente tem que já está falando sobre cebola, por exemplo, então continua ali falando pelo menos sobre alimentos, certo? Enfim, são pontos, gente, que quando a gente começa a olhar dentro do texto, a gente começa a ter noção do que está acontecendo. Por isso que a leitura é essencial nunca deixa de ler e nunca deixa de observar esses pontos principais do teu texto. Bom, agora, a construção de parágrafos dentro dos diversos tipos de texto. Então como eu falei para vocês no início e eu mostrei também as imagens dos dois tipos de texto, tivemos o primeiro que foi em poesia e o segundo que foi a, a fábula, que a gente chama também de prosa. Então, nós temos ali duas estruturas diferentes. Vamos analisar um pouquinho agora. Ó, os textos, eles podem ser narrativos, descritivos, que são aqueles que contam a história. Podem ser também os dissertativos, argumentativos, que é aquele que fala sobre algum tema ou algum assunto e que expressa também tua opinião, dá a você a oportunidade de expressar sua opinião. E temos também os tipos de textos expositivos, que como o nome já diz eles expõem algum tema ou faz algum resumo ou explica algo então temos três aí categorias diferentes quanto ao texto mas para que você tenha acesso a todas essas descrições e de como elaborar você precisa ficar ligadinho agora na, nas nos slides a seguir por quê porque ele vai dizer como é que você elabora o que é que contém nesses tipos de texto que você precisa saber para elaborar ou para você, quando estiver lendo, você observar esses pontos. Vamos descobrir? Bom. Primeiro, nas narrativas, os parágrafos vão sendo construídos seguindo partes, que a gente também chama de cena. E neles contém uma situação inicial, então você precisa colocar aí a, o leitor a par da situação que é que vai ser a, exposto ali na tua história. Em seguida, existe um conflito, então você precisa ter ali algumas ideias para colocar ali um conflito dentro daquela situação inicial. Em seguida, chega a parte do clímax, que é aquela parte de tensão é o pegar fogo mesmo da história, quando todo mundo está aguardando algo legal. A gente vê isso muito em novelas. E também o desfecho, que é o final daquela história: como é que vai terminar tudo aquilo ali. Então é importante também a tua história ter um super desfecho, porque senão o leitor fica frustrado. Então, quando a gente vai escrever um texto precisa caprichar também no final, chamado de desfecho. Isso nas narrativas. Agora, e nos dissertativos, como é que fica? Nele a gente pode encontrar uma introdução. Então você precisa colocar ali em poucas linhas ah, o que é que você vai falar sobre o que você vai falar. Depois nós temos o desenvolvimento e esse desenvolvimento ele precisa ter o que? Argumentos. Você precisa ter ideias de como você vai argumentar dentro do tema que foi escolhido e, por fim, você precisa concluir a sua ideia, tá? Um ponto aí principal é quanto à introdução e à conclusão. Então, fica bem ligadinho nesse ponto. Por quê? Geralmente tem um parágrafo, tá? E o desenvolvimento ele tem mais linhas do que a introdução e do que a conclusão. Já que a gente chama de desenvolvimento de corpo da história. Então a gente precisa saber que aquele momento do desenvolvimento é o corpo do teu texto. É ali que você vai ter mais parágrafos para ser elaborados. Já na introdução não, geralmente é só um parágrafo e a conclusão também só com um parágrafo. Geralmente esse é o padrão principal. Não é que é o Digamos assim, só pode ser desse jeito, mas geralmente você vai procurar textos em que sejam com este padrão, certo? Bom, agora, se a gente já viu tudo isso, falando das narrativas e falando dos dissertativos, vamos saber mais um pouquinho, porque texto a gente precisa ó, ter o contato. E agora chegou a hora de ler. Então, vamos ler esse texto chamado de A Incapacidade de Ser Verdadeiro. Do Drummond. Ele diz assim, ó: Paulo tinha fama de mentiroso. Um dia chegou em casa dizendo que vira no campo dois dragões da Independência, cuspindo fogo e lendo fotonovelas. Olha, a mãe botou de castigo, mas na semana seguinte ele veio contando que caíra no pátio da escola um pedaço de lua, todo cheio de buraquinhos, feito queijo. E ele provou e tinha gosto de queijo. Desta vez, Paulo não só ficou sem sobremesa, como foi proibido de jogar futebol durante 15 dias. Quando o menino voltou, falando que todas as borboletas da terra passaram pela chácara viciar epidia e queriam formar um tapete voador para transportá-lo ao sétimo céu, a mãe decidiu levá-lo ao médico. Após o exame, o doutor Epaminondas acabou... Abanou, desculpa, a cabeça. E olha o que ele falou, gente. Não há nada a fazer, dona Colô. O menino é mesmo um caso de poesia. Então, analisando esse texto, nós vamos agora saber alguns pontos que contém nele. Vamos saber direitinho? Então, vê só. Primeiro parágrafo do texto, a gente chama de situação inicial. E o que aconteceu nesse primeiro parágrafo do texto? Foi o momento em que Paulo fez o quê? Contou a primeira mentira. Então está aí exposto a primeira parte. Paulo tinha fama de mentiroso. Um dia chegou em casa dizendo que vira no campo dois dragões da independência. Então aí, ó, primeira mentira dele. Está na no primeiro parágrafo que a gente chama de situação inicial. Agora, o que é que vem nesse segundo parágrafo? O segundo parágrafo a gente chama do conflito, que é quando Paulo Teve aí ó, a proibição de jogar futebol durante 15 dias. Por quê? Porque ele mentiu novamente. Então ele contou a segunda mentira, como a gente pode observar no trecho retirado do texto. Segundo parágrafo dele. Agora, vamos para o terceiro parágrafo, porque a gente chama de clímax. Então, depois de ele contar a primeira mentira no primeiro parágrafo, a segunda no segundo parágrafo. No terceiro chegou aquele momento de tensão em que a mãe precisou fazer alguma coisa. E o que foi que ela fez? Levou o Paulo até o, até o médico. Então a gente tem aí ó, uma situação que chegou naquele limite. E agora o que, é que vai acontecer? Quando a gente começa a se envolver na história, que é a questão do clímax, que é o momento de tensão. E agora vem o quarto parágrafo, que é o desfecho. Então, quando ela foi ao médico, que foi o momento de clímax, o que foi que o médico relatou? Que ele tinha uma imaginação fértil. Então, esse aí foi o desfecho da história, isso aí foi a conclusão da história. Então, se a gente parar para analisar um texto, a gente precisa ler cada parágrafo para que no final a gente consiga identificar onde é que está a situação inicial, onde é que está o conflito, o clímax e o desfecho da história. O desfecho é fácil, né, gente? Geralmente no final, só que a gente precisa descobrir dentro do texto onde é que está esse desfecho. Certo? Deu para compreender? Agora ficou fácil, né? Quando a gente vê uma historinha assim, a gente precisa analisar esses pontos. Então você aí em casa fica ligadinho nos pontos principais da tua história, porque são eles em que vão te ajudar a descobrir onde é que está cada partezinha do texto que é essencial para você construir um. Então, tua história, você vai pensando logo aí, eu preciso o quê? Ter algo para iniciar. E esse algo, você vai ter que apresentar os personagens. Na situação inicial, você vai dar o pontapé na tua história e já deixar a situação do conflito na situação inicial sendo aguçado o teu leitor aí a continuar a leitura. Se ele chega no conflito e ele gosta disso aí, então ele vai continuar porque ele vai querer saber o que é que acontece a seguir, que é o clímax. E chega aquele momento de tensão, o que é que vai acontecer na tua história? E o final, que todo mundo gosta de ver qual é o final da história, gosta de ler qual é o final da história. Então esses pontos são essenciais. Certo? Bom. Agora, depois que a gente viu todo esse passo a passo sobre como elaborar o texto, quando a gente faz uma leitura, sobre a interpretação desse texto, a gente precisa também ter cuidado na hora de praticar. E eu trouxe para vocês hoje uma prática mais muito muito legal e dentro do tema que a gente está vendo, que é paragrafação, ou seja, a construção dos parágrafos dentro do texto. Gente, é um tema simples, mas a gente precisa ficar ligadinho. Por quê? Porque a gente precisa também lembrar dos sinais de pontuação. Então, é outra coisa interessantíssima quando se elabora um texto. Sinais de pontuação. Quando é que eu vou colocar esses sinais? O que é que ele vai trazer para mim? Essa entonação, ela precisa ser escrita com os sinais de pontuação. Então, você aí em casa precisa também ficar ligado nesse ponto. Certo? Bom, vamos saber? Temos aqui o texto. E eu retirei exatamente o texto que a gente já viu logo no início, que foi a princesa e o sapo. Vamos começar fazendo aí, ó, uma ligação, certo? Vou passar logo para a primeira, para a gente saber o que, é que está sendo perguntado na primeira. O texto é composto por quantos parágrafos? Então, para que a gente saiba, a gente precisa voltar. Então, vamos voltar no texto. Temos quantos parágrafos nesse texto? Dica. Analisa sempre aquele recuo. Então, quantos recuos houver no teu texto, são os parágrafos que vocês terão. Então, a gente pode ver lá em cima, antes da palavra numa, já é o primeiro. Depois nós temos, ó, em tardezinha, temos o segundo. A bola, terceiro. Ali, ó, na fala do personagem, ah, minha bola querida, é o quarto. Um sapo é o quinto e a última fala do personagem é o sexto. Então temos quantos parágrafos? Seis parágrafos, certo? Acompanha aí para ver se isso foi a tua resposta. Agora, como é iniciado cara, cada palavra, parágrafo, desculpa, e como ele é encerrado? Boa. Então analisando, como é iniciado cada parágrafo, gente, sempre com recuo. E o ponto principal aí é letra maiúscula. Não se começa um texto ou um parágrafo com letra minúscula. Cada ponto aí, cada parágrafo, a gente tem inicial maiúsculo, então toma cuidado. E o final, gente? O final é sempre com ponto e a próxima frase, a gente precisa iniciar sempre na outra linha. Então nunca você pode terminar um parágrafo e começar o outro na mesma linha. Correto? Assim não se torna um parágrafo. Agora, o que retrata o quarto e o sexto parágrafo? Dá uma olhadinha agora no quarto e no sexto. Se a gente contar, chegou no quarto a gente tem fala de personagem e no sexto também temos fala de personagem. Então eles retratam o que? Falas dos personagens. Então sempre é bom a gente tomar cuidado com textos e quando tiver fala de personagem a gente ficar ligadinho Onde é que está essa fala? Correto, amores? Agora. Foi colocado todos os pontos e realizado com vocês. Será que a gente conseguiu colocar a resposta certa? Vamos conferir para ver se foram esses mesmos resultados das respostas? Vamos lá? Então, verificando as respostas agora. Vê aí se a gente acertou. Vê se você de casa também acertou. Olha, seis parágrafos. Então, teu texto foi composto por seis parágrafos, correto? E iniciado sempre com letra maiúscula, e no final tem sempre o quê? O ponto final. Então, nunca esquece: teu parágrafo ele necessita ter letra maiúscula iniciando. E depois, o que retratavam aí as falas dos personagens no quarto e no sexto parágrafo, correto? Bom, resposta conferida, vamos à reflexão. Estudar não é perder tempo, estudar é investir tempo. Então, quem fala isso é a Ruda e a reflexão que eu deixo hoje para vocês. Amores, vamos encerrando a nossa aula e eu quero dizer para vocês que hoje, nesse tema mais que especial, que eu deixo para vocês que vocês nunca parem de ler os textos, que vocês busquem sempre, que não fiquem esperando. Pelo outro, não, corram atrás, porque é o teu sonho que está em jogo e você precisa fazer a sua parte, certo? Leia sempre, tenha sempre um livro perto de você, seja impresso, seja online. É ele que vai deixar com que você escreva melhor, com que você se expresse melhor, correto? E não perde todas as aulas. Bye-bye!